O Coelho teve uma contratação importante hoje, Rubem Júnior. Boa noite. Boa noite, Léo. Um abraço para você, para quem nos acompanha na turma do Bate Bola. Tem argentino para pintar na área. O América correndo atrás de reforços, visando os objetivos da temporada. Informação com exclusividade já nas plataformas digitais da Itatiaia. À tarde, Martim Benítez, 28 anos, jogador que estava no Grêmio, argentino Estava inclusive, quando o sinal eletrônico marca 6h30, afastado da equipe por mais de um mês, se recuperando aí de uma lesão no joelho esquerdo. Benítez pertence ao Independente da Argentina, tem vínculo com o clube argentino até 2023, estava emprestado. Ao Grêmio, assim como foi emprestado anteriormente, também para o São Paulo, para o Vasco e chega para compor esse meio-campo americano, que já teve zárate no ano passado e agora conta com Martin Benítez. É o novo reforço americano. E já num pacotão para emendar, Léo, o Coelho finalizou a preparação para o desafio de amanhã contra o Botafogo. A lei segue como dúvida. É realmente interrogação neste meio-campo. É o América que vai se desenhando com três zagueiros para o compromisso de amanhã contra o Botafogo. Valeu, Rubens.